Indivíduo 1102. Ela pode se clonar quase perfeitamente, com exceção de uma leve variação de cor nos olhos. As células se dividem ao meio, criando dois indivíduos distintos. Ah, é como se fosse uma planária, só que humana. Exatamente. E ela pode manter as memórias da original. 0925 pode criar rajadas de energia poderosas. E temos pelo menos meia dúzia com habilidades de fogo. Estamos construindo um arsenal. Poder programável sob nosso controle. Chega de heróis, chega de erros. Está na hora da próxima dose. Mas eu estou bem. Você ficou em coma por 6 meses. Antes você não conseguia segurar sua tosse. Mais algumas doses da minha fórmula regenerativa e seu tratamento estará completo. Eles ainda acendem velas na base daquela estátua. Não fosse o martelo, já teria destruído aquela coisa. Deixa ela lá. Por que fazer o público pensar que você se preocupa com os Avengers? Deixe que meu pessoal cuide disso. Temos que lançar os adaptoides. Você está certa. Essa versão pode ser um pouco mais... potente. Já está estável? Quase. Isso é incrível! Você ligou para Yusuf Khan. Deixe seu recado e eu retornarei a ligação. Oi, Abu. Então, eu segui o seu conselho. Eu tô com a Nakia e o pessoal no retiro. Você acredita que não tem sinal de celular aqui? Eu tive que andar até esse orelhão para poder te ligar. Enfim, você tava certo, tá muito divertido. Chego no domingo. Eu vou me comportar. Te amo mais. Todas as teorias da conspiração online apontam para esse canyon como a base da resistência. Eles são a minha única chance. Pelo menos agora eu sei que alguém esteve aqui. Ah, é bem a minha cara mesmo sair pelo país atrás de rumores. Mas tudo que eu tenho são os rumores. Ah, e Amy tá aqui também?
Eu tenho que acelerar. Até que enfim, uma coisa que não é feita de pedra. Isso é bom ou ruim? É a resistência. É aqui que eles estão. Tem que ser aqui. A IM já achou eles. Aconteceu aqui. Alô? Talvez tenham fugido antes. Não. Alguns devem ter escapado. Eles devem estar aqui em algum lugar. É melhor continuar procurando. Eu só preciso de um lugar alto para ver onde eu tô. Não fica bravo, Abu. Eu só tô dando uma esticada nas... Meus pais iam surtar se me vissem aqui. Até eu já tô surtando. Eu não acredito. O Quimera. Eu achei eles. Eu não acredito. Eu achei eles. Lá vamos nós. Uou! Cuidado. Arrasei. Consegui!
resistência tem que estar aqui. Achei que eles iam ter uns guardas, alguma coisa do tipo. Luzes, tem alguém em casa. Fica a sala do reator. Pra cima deve ser o caminho certo. Ah, caramba, eu devo estar perto. É isso! Essa é a sede da Resistência! Tem alguém dormindo aqui? Mas há quanto tempo? Os drones lá fora estão assustando as pessoas? Meio empoeirada. Não, eles estão aqui em algum lugar. Alô? Talvez eles tenham se escondido nos alojamentos e ficaram trancados de fora por causa da falta de energia. Tenho que religar a energia. Talvez tenha um disjuntor aqui ou alguma coisa que eu possa acionar. Ali. Acho que eu consigo alcançar. Tá bom. Só se concentre. Alô? Ah! Alguma outra coisa assustou o pessoal, então. Parece que essa coisa velha tá caindo aos pedaços.
que é isso? Nossa, isso é o que eu tô pensando? Uau! Como isso ainda tá aqui? É tão leve. Você estava certo, Gabi. O Terrigen era poderoso mesmo. Quem tá aí? Tenho que sair daqui. Por isso que a Resistência abandonou esse lugar. Só mais uma coisa para quebrar. Ninguém vai perceber. Tem que ter um jeito de subir de volta pro convés. O Hulk já devia ter se transformado de volta no Dr. Banner. Ai, vou ter que me virar sozinha. Apertar um botão vermelho, né? Se o Hulk me ouvir, eu tô ferrada. Esse era o hangar. Quase lá. Relaxa, Kamala. Só preciso alcançar o convés superior sem ter minha cabeça arrancada.
Apertar botões, mover plataformas. Tá. Disso. Continua subindo. O que é isso? Alavanca da caixa de energia. Beleza. E voilá! Agora o botão tem energia e eu vou poder sair daqui. Aquela é a minha saída. Não tem nenhum sinal da resistência. O Hulk deve ter assustado eles. Melhor achar um jeito de sair daqui. O que eu vou fazer com essa gravação agora? Render alvo. Você me seguiu até aqui? Que bizarro! Medo de você. Você não vai me levar pra lugar nenhum. Sai fora.
Tenta me impedir! Fazendo. Opa, calma aí, tá tudo bem. Eu só quero ter certeza que você não vai morrer. Não, você não pode sair por aí colhendo sangue das pessoas. Eu sei. Em circunstâncias normais, não, mas essas circunstâncias não são normais. Ah, caramba. Dr. Banner. Autoestrada 99, fica uns 30 km da 90. Se você pegar a 90, tem um ponto de ônibus aí, provavelmente é só... Do que desculpa. Você tá falando? Eu passei... tempo demais... sendo... o grandão, então... Faz quanto tempo que você tá aqui? Alguns anos. É. Isso é incrível. É. Já me disseram isso. É por isso? Que os robôs da IEM perseguiram uma criança no deserto? Não exatamente. Eu meio que roubei um negócio do servidor da IEM. O quê? Por quê? Eu sei, tá. É melhor você ver com seus próprios olhos. Meu Tartle. É. Por que você está desligando os protocolos de segurança? Ele acabou de... Não é. Não é. Foi o que eu pensei. Ele foi lá e trancou o cabo na sala do reator e aí tentou sequestrar o Quimera. Você se precipitou um pouquinho aí. A gente sabe que o reator tinha problemas, mas será que o Cap pediu pra ele desligar os protocolos de segurança e trancar as não, portas? Não, a gente já ouviu o depoimento do DA milhares de vezes. O Tarleton e a Mônica estavam na cabine de comando na hora da explosão. E foi por isso que eles sobreviveram.
Mas isso prova que o Tarleton estava bem longe da cabine de comando na hora da explosão. Isso prova que ele mentiu. E cadê o resto? Eu fui pega. As imagens foram corrompidas. Tá... Se liga. E se armaram pra cima dos Avengers? Pensa. Tarleton, IM, essa tal de cura... As coisas não batem. Alguma coisa tá errada. Eu tô sentindo. Você não sente? E eu achando que você era só uma intrometida qualquer que queria roubar o escudo do Cap. Então... Tava pensando. Será que o Sr. Stark não ajudaria a gente? Tipo, o mainframe foi feito com a tecnologia dele. Se tem alguém que pode ajudar a gente, é ele. Tem um ponto de ônibus na Autoestrada 9. Você vai seguir direto pra oeste e aí vai encontrar uns amigos meus que vão poder te ajudar. A Maria é legal. Diz que fui eu que te mandei e mostra pra ela isso tudo aí. Mas você viu o vídeo? Você não viu que tem alguma coisa foi errada? Foi mal. Eu não posso te ajudar. Eu queria ajudar, mas não posso. Mas você é o Dr. Bruce Banner. Uma das mentes mais brilhantes da nossa época. Mente brilhante? Olha pra você. Olha o que a gente fez. Você não faz ideia do perigo. O Tarleton chama gente como eu de inumanos. Diz que somos doentes, violentos e até loucos. Diz que essa doença vai acabar matando a gente. Eu não acredito nisso. Vou ter que encontrar o Sr. Stark sozinha. Espera! Só... Precisa de carona. Jura? Tony guardou as coisas dele aqui depois que as indústrias Stark faliram. Se alguém sabe onde o Tony tá, é o Jarvis. Essa trilha deve levar até a entrada secreta do arquivo. Legal.